Opa, gente, Roberto Rilo Biscaro aqui, com o sétimo álbum solo do Gruff Rhys, que é vocalista dos Super Furry Animals lá do País de Gales. Se é alguém que conseguiria fazer um álbum conceitual sobre um vulcão, é o Gruff. Olha que lindo. Tem cada harmonia linda esse álbum, gente, pop psicodélico tão lindo. Assim, o Gruff Rhys já fez álbum conceitual até sobre o John DeLorean, aquele cara que inventou o carro fracassado lá, que é usado no filme De Volta para o Futuro. Em 2008, foi um projeto paralelo chamado Neon Neon. Assim como a discografia solo dele, o trabalho com Super Furry Animals, esse Neon Neon está aqui no Spotify também. Aqui é uma coisa bem anos 70, tá pop psicodélico, tem umas horas que parece meio folk. A inspiração é um vulcão que fica lá na fronteira da Coreia do Norte com a China. Olha como essa... Tá uma coisa meio protopunk, né? Detroit protopunk. É porque essa aqui chama Hiking in Lightning. É uma caminhada enquanto a montanha está em tempestade. Então a canção tem que seguir isso, né? É legal porque se você prestar bem atenção ao álbum, especialmente se você ouvir com fones de ouvido, por exemplo, você vai ver que tem alguns instrumentos que estão em decrescente, sabe? Uma escala decrescente, meio para metamorfosear a lava do vulcão. Tem hora que tem algum instrumento que parece que está circulando a canção, parece uma névoa, sabe? É claro que ele usa esse vulcão como metáfora, né? Então não é assim, ele não fica descrevendo geologicamente o vulcão, mas ele se coloca como vulcão nas letras, tem algo sobre permanência das coisas. Falei que é pop psicodélico, mas também tem um pouco de glam rock, tem influência de kraut rock. Ó, a mesma faixa, tá vendo? Bom, ficou mais experimental. Se você ouvir com fone de ouvido ou prestando muita atenção, você vai ver, por exemplo, que tem alguns flertes com free jazz, com kraut rock. Grupos como o Neu. Mas é tudo muito bonito, muito melódico, sabe? Muito bem produzido. Foi gravado em 2 dias esse álbum, só. Ele estava em turnê nos Estados Unidos, o Gruff estava em turnê nos Estados Unidos, em 2 dias gravou. Foi mixado pelo Mario Caldato. Mario Caldato, ele é brasileiro norte-americano. Famoso esse cara, produziu os álbuns dos Beastie Boys, os clássicos. Assim. Então é um discão
Pra quem curte uma vibe anos 70, umas coisas meio bonitíssimo, né? Faixa título, Seeking New Love. Belíssimo. Tchau, pessoal.